A primeira claridade do dia não chega como um grito, mas como um sussurro morno, deslizando sobre a pele da savana. A névoa tênue dança rente ao solo, carregando o aroma da noite. Um perfume de poeira fria, sangue distante e folhas amassadas. Ao fundo, silhuetas disformes se alongam com o sol nascente, recortando arbustos retorcidos e árvores solitárias. No meio dessa paisagem, ele está lá, o rei. O corpo é uma coleção viva de batalhas, cicatrizes esbranquiçadas, cortes mal cicatrizados, tufos de pelo ausentes como lembranças visíveis de cada investida. Ele não caminha, desliza com um passo pesado, firme, que ainda carrega a memória da glória. Cada músculo, mesmo cansado, pulsa com a lembrança de ser temido. Os pássaros de canto agudo se calam quando ele passa, não por medo do presente, mas por respeito ao passado. O sol sobe lento, revelando o dourado pálido da juba já manchada pelo tempo. Os fios, antes grossos e fartos, agora se abrem em clareiras, como um campo após a seca. Ainda assim, há dignidade no desgaste, como se cada falha no manto fosse um troféu silencioso. Os olhos âmbar profundo não refletem a pressa dos jovens, carregam a paciência do predador que sabe que a savana se move no ritmo de sua respiração. Ele se ergue sobre uma pequena elevação, observando o vale aberto à frente, o território que uma vez conquistou e que agora precisa vigiar como quem conta os últimos grãos de areia de uma ampulheta. O vento traz vozes distantes, um chamado agudo de hienas, o galope ansioso de antílopes, o roçar tímido de folhas que esconde roedores. Ele ouve tudo, como sempre fez, mas há um detalhe novo, um ruído que não se encaixa, uma nota dissonante na sinfonia da manhã. Ele para. O silêncio é quase físico, pressionando contra o peito. O ar está mais seco do que deveria. É assim que começa o último dia de um rei. Não com uma batalha, mas com a estranha certeza de que algo se aproxima. E enquanto o sol finalmente desponta inteiro no céu, tingindo tudo com um dourado cruel, ele desce da elevação. A marcha começa. Cada passo imprime na terra não apenas o peso de um corpo cansado, mas a assinatura de um império prestes a ser testado. A savana não aplaude nem lamenta, apenas assiste, como sempre fez, ao eterno ciclo de ascensão e queda. Hoje, ele caminha sabendo que cada pedra, cada tufo de capim e cada sombra projetada diante dele podem ser as últimas que guardará na memória. Ainda assim, segue, porque reis não recuam diante do amanhecer. As marcas não são apenas cortes no couro. São capítulos gravados a dente e garra na superfície de um corpo que aprendeu a converter dor em autoridade, e cada cicatriz traça um mapa de alianças quebradas, de territórios defendidos sob poeira quente e de madrugadas em que o sangue foi a língua de negociação. No flanco direito, uma faixa longa, pálida e sinuosa lembra a mordida irregular de um rival jovem que tentou abreviar um reinado e encontrou uma muralha de ossos ainda flexíveis no ombro esquerdo. A pele mais grossa forma uma placa onde o tempo depositou cálcio, como se fosse uma coroa mineral, protegendo uma antiga fenda que quase tocou o tendão e teria roubado o passo. A orelha rasgada em meia-lua aponta para um duelo ao amanhecer, quando o vento empurrou o cheiro do outro macho por entre as gramíneas altas e os dois decidiram que a conversa seria curta e definitiva. E no peito, em diagonal, um trilho rígido onde a juba perdeu vigor narra o momento em que dentes estrangeiros encostaram no coração e recuaram não por piedade, mas por cálculo de sobrevivência, porque o rei de então tinha mais a perder e mais a cobrar do que o intruso ousaria pagar. Até as falhas de pelo, pequenas clareiras no dourado queimado do manto, contam a história silenciosa de parasitas vencidos, de noites passadas em descanso desconfortável, de coceiras que a língua já não alcança com a mesma precisão, porque o corpo grande cansa de si mesmo quando carrega tanto passado, e o passado pesa, como pedra molhada. Os dentes, outrora lâminas claras marcadas por ossos jovens, exibem o amarelo curto da idade, e a crista gasta no canino principal denuncia as refeições conquistadas à força e os ossos abertos quando a carne já não bastava, uma lápide miúda presa ao maxilar que diz: "Eu já mordi o impossível". A gengiva retraída não é fraqueza,
É arquivo, uma biblioteca viva do que já foi triturado, e os lábios feridos de pequenas rachaduras secas, recobertas de poeira fina, lembram quantas vezes o calor transformou saliva em moeda rara. O focinho carrega sulcos escuros, como se pequenas correntes tivessem escorrido por ali e depois secado, e há um leve desvio na linha do nariz, lembrança de uma pancada lateral que deslocou coisa miúda, mas ensinou a virar a cabeça numa fração de segundo para transformar uma mordida recebida em mordida devolvida. Dentro dos olhos, um brilho cansado, mas metódico, mede as distâncias com a frieza de quem sabe que um salto mal calculado custa energia demais quando a ampulheta da carne está quase no fim. E ainda assim, ali, na borda âmbar da íris, mora a faísca do primeiro dia em que ele percebeu que a savana presta conta aos que ousam cobrar. As patas, grossas como troncos, não escondem a biografia da caminhada. Calos duros nas almofadas, pequenas fendas que abriram e fecharam inúmeras vezes. Uma unha ligeiramente rachada que range ao cravar no barro seco, os tendões que vibram sob a pele como cordas afinadas no limite, e o velho golpe no jarrete traseiro, onde uma garra rival riscou, serve hoje como metrônomo do passo, uma microclaudicação quase imperceptível, mas perceptível o suficiente para que o rei a conheça e a incorpore à coreografia de sua presença, compensando com ângulos de corpo, com a distribuição milimétrica do peso, com a curva do dorso que faz a gravidade obedecer por mais um trecho. No flanco esquerdo, a pelagem guarda manchas mais claras, marcas de mordidas superficiais que foram repelidas com um giro de corpo e um estouro de poeira. E sob a cauda, discretas cicatrizes circulares contam de noites cercadas, quando vozes risonhas e dentes menores pressionaram, tentando roubar autoridade na base da insistência, e encontraram uma explosão de força que dispersou a risada para longe. A juba, fragmentada, pesada de areia, com tufos rígidos que se erguem como estandartes gastos, é o estandarte que deu e cobra tributos, e seu cheiro é um sumário químico do reino. Glândulas carregam a assinatura invisível que por anos assombrou rivais e embalou fêmeas. Agora, o cheiro não impõe silêncio, mas ainda desenha fronteiras. A borda escurecida ao redor da garganta revela o ponto onde o pescoço foi mordido e não cedeu, onde o sangue veio quente, salgado e depois secou, colando, poeira e história num colar áspero que o sol insiste em pratear ao amanhecer. Quando o vento passa, leva consigo um recado antigo, eu estive aqui, eu comandei aqui. E quem o inspira sabe no osso que o comando mudou de lugar, mas ainda não foi devolvido. Até as árvores o reconheceram com o tempo. Em um tronco retorcido, cicatrizes verticais profundas mostram onde as garras subiram e desceram em rituais de aviso que riscavam o mundo como se o planeta fosse pergaminho. Agora, o rei observa essas marcas com um olhar que pesa a tradição, mede o alcance da memória e pergunta ao próprio corpo se ainda há altura no salto para traçar uma linha acima da última. A resposta vem pelo tremor leve na coxa, pela lembrança do impacto nos ombros, pelo eco de dor antiga que nunca foi embora, apenas fez acordo. Ele não rasga o tronco, apenas encosta, respira, recupera o fôlego. Aceita que algumas assinaturas, para durarem, não precisam ser reescritas. Nos cheiros do chão, seus próprios passos de anos passados levantam fantasmas, rastros fossilizados em poeira, vestígios de graxa natural, pingos de sangue seco que nem a chuva levou, como se o território guardasse, generoso e cruel, pequenos memoriais invisíveis. É assim que a coroa se mantém mesmo quando escorrega ligeiramente para o lado, não porque a cabeça fraquejou, mas porque a cabeça aprendeu a se inclinar quando necessário. E ao redor, os abutres que desenham círculos não são presságio, são contadores de histórias prontos para narrar, com bicos impacientes, o epílogo inevitável de toda a grandeza. Eles conhecem as marcas à distância, sabem diferenciar a cicatriz da ferida e hoje esperam atentos para ver se as marcas do rei ainda são argumentos ou se viraram apenas memória. No corpo velho, a dor caminha silenciosa como animal tímido. Aparece ao dobrar, se esconde ao esticar, morde ao subir pequenas inclinações, afrouxa
quando o peito enche de ar e o olhar encontra horizonte. A dor não é inimiga, é conselheira severa, que cobra juros de cada erro e exige precisão em cada movimento. Sob o sol que cresce, os pelos brilham menos e pesam mais. O couro esquenta e exala um perfume denso de sal e ferro, e cada inspiração carrega, além de oxigênio, a contabilidade de um reino mantido a golpes, a fugas elegantes e a decisões que a fome endossa. Com a língua grossa, o rei lambe a cicatriz do ombro, não como quem busca alívio, mas como quem consulta um mapa antes de avançar. E nesse gesto simples, revive a matemática do domínio. Onde já sangrei, onde posso sangrar novamente, onde não devo desperdiçar o que me resta. E há camuflado entre as rachaduras da pele e as ilhas de pelo endurecido, um símbolo que ninguém vê a olho nu. A soma de todas as marcas, seu desenho inteiro, projeta uma figura que a savana entende. Um aviso para os apressados, um convite para os prudentes, um espelho para os ambiciosos. Os jovens que o encaram ao longe não veem apenas um corpo antigo, veem a gramática da força escrita em carne e poeira, e essa gramática, ainda que com verbos no pretérito perfeito, continua ensinando. Porque cada cicatriz é um lembrete de que o tempo, o único predador que nenhum dente derruba, também escreve coroas, e escreve coroas do mesmo jeito que escreve epitáfios, devagar, sem negociar. O dia avança sem pressa, mas o sol já começa a se inclinar, tingindo a savana com tons mais densos, como se o próprio horizonte respirasse fundo antes de anunciar a mudança de turno. É nessa hora que o rei se move com uma cadência diferente. Não a marcha solene da manhã, mas o passo calculado de quem lê, no sopro do vento e no desenho das sombras, a pauta secreta do território. A patrulha do crepúsculo não é passeio. É um inventário silencioso do que ainda lhe pertence e do que já escapa. O corpo cansado não o impede de cobrir terreno. Ao contrário, cada passada pesada serve como aviso químico, cada pegada um selo de posse. Ele avança por trilhas invisíveis para olhos humanos, mas abertas como avenidas, para quem vive sob a lei do olfato. Os arbustos mais baixos guardam seu perfume antigo, misturado ao de urina fresca que ele deposita com cálculo, sempre nas marcas-chave onde as fronteiras são frágeis. A cada parada, os olhos percorrem a linha da vegetação, os cupinzeiros desgastados, as pedras salientes que, por anos, foram palanques de exibição para o rugido que definia o mapa. Agora, aquele rugido ainda sai, mas com menos ar, menos profundidade. Não é que falte coragem, é que a musculatura do peito já cobra o preço dos anos e a garganta conhece os limites. Ainda assim, ele ruge. Não pelo efeito sonoro, mas porque sabe que o som viaja e, mesmo enfraquecido, carrega a assinatura que avisa: ainda estou aqui. Seguindo a rota da patrulha, ele encontra rastros novos. Fezes frescas de um macho mais jovem, o cheiro ainda úmido no ar. A cabeça baixa, o focinho quase tocando o solo, e os olhos se estreitam. Reconhece a impetuosidade do intruso. Demarcou sem se esconder, como quem desafia abertamente. O rei não responde com pressa. Caminha em círculo ao redor da marca, borrando-a com o peso do próprio corpo, deixando o pelo e o suor grudarem na grama, como quem assina por cima de um texto impróprio. O crepúsculo avança e, com ele, a savana muda de música. Os pássaros que dominaram o ar pela manhã agora se calam, e os primeiros insetos noturnos começam sua sinfonia irregular. O ar fica mais pesado, mais úmido, e cada brisa traz notícias. O som de patas leves à distância, talvez de gazelas, um estalar seco que pode ser galho partido por um predador em deslocamento, e mais ao longe, o rugido grave e prolongado de outro leão. Não é o rugido que treme o ar, é mais curto, mais agudo, um som de teste, de medição. O rei para. A cauda balança com um ritmo curto e irritado, e ele responde sem pressa com um rugido longo e arrastado, deixando o eco se perder nos arbustos. As pernas começam a pesar mais. Ele sente o tendão traseiro direito reclamar numa pontada curta. Ignora. A patrulha não pode ser interrompida. Passa pelo leito seco de um riacho, onde as pedras guardam manchas escuras de água antiga,
e o cheiro quase apagado de uma caçada feita ali, semanas atrás. Sobe uma elevação baixa para inspecionar o vale à frente, o mesmo onde anos atrás expulsou um grupo inteiro de jovens rivais num ataque coordenado com outros machos. Hoje não há aliados ao lado, apenas ele, a luz morrendo devagar, e a certeza de que há olhos observando de algum ponto entre as sombras. A patrulha é ritual e desafio. É a última forma de dizer que o trono ainda tem dono, mesmo que o dono precise medir melhor cada passo. O céu começa a ganhar o tom roxo profundo da noite iminente. O vento se torna frio, entrando pelas falhas da juba e levando embora o calor acumulado. Ainda assim, o rei não retorna ao centro do território. Ele segue até o ponto mais distante de sua marcação, porque sabe que, se não passar por ali, outros passarão. E no jogo da savana, a ausência é a maior declaração de fraqueza. Ao fim da rota, já quase engolido pela escuridão, ele para. O corpo respira pesado, as patas fincadas no solo como se cravassem raízes. Ele ergue a cabeça, encara o vazio e solta um último rugido para encerrar o turno. Não é o mais forte, mas é o suficiente para que o silêncio, por alguns instantes, volte a ser seu. A noite, porém, carrega promessas diferentes, e o rei sabe que esta patrulha talvez tenha sido mais despedida do que proteção. Quando a noite se fecha por completo, o ar muda de textura. É mais frio, mais denso, carregando o eco de sons que durante o dia não têm coragem de existir. A savana noturna é um tribunal invisível, onde cada ruído é um depoimento, e o rei sabe que está prestes a se pronunciar. Ele para no topo de uma elevação baixa, a silhueta recortada contra o céu, que ainda guarda um traço profundo de púrpura. O vento sopra de frente, trazendo com ele o cheiro salgado de corpos jovens, músculos firmes, hálitos impacientes. Ele respira fundo, enchendo o peito com mais esforço do que gostaria de admitir, e então solta o chamado. O rugido começa com o grave que ainda mora no fundo do peito, mas não se sustenta como antes. A primeira nota sai firme, carregada de história, mas logo a garganta arranha, a coluna de ar perde força e o som se quebra em fraturas quase imperceptíveis. O eco se espalha, mas não viaja tão longe. Não atravessa o território como uma muralha sonora. Não dobra a espinha dos rivais na distância. É um rugido que não impõe, apenas anuncia. E para um rei, anunciar sem intimidar é quase uma confissão. Ele sabe disso. Por isso, quando fecha a boca, o silêncio que vem em seguida parece mais pesado, como se a própria noite tivesse ouvido a diferença. Há tempos, um rugido seu fazia a savana parar. Os chacais interrompiam a caçada, as hienas baixavam a cabeça e até os búfalos mais insolentes mudavam de direção. Hoje, o que ele ouve em resposta é um som diferente. O chamado de um macho jovem, forte, ainda sem as marcas profundas da vida. É um rugido mais longo, mais uniforme, que viaja limpo pelo vento. Não é um desafio direto, não ainda. É um aviso, um teste de terreno, o tipo de rugido que diz: ouvi você, e posso ir até aí. O rei mantém a cabeça erguida, mas dentro do peito há uma tensão quente, um reconhecimento silencioso de que o jogo mudou. Ele repete o chamado, desta vez usando mais técnica que força. Muda o ângulo do pescoço, controla a saída do ar, alonga as notas baixas para compensar a falta de potência. O resultado é melhor, mais estável, mas ainda não é o rugido que fez história. Ao longe, os grilos retomam sua sinfonia, e o som distante de cascos contra a pedra se mistura ao farfalhar da vegetação. O rei sabe que não é imaginação. Há movimento. Alguém respondeu ao chamado, não com voz, mas com passos. Os músculos do dorso se contraem, e a cauda descreve um movimento lento, estudado. Ele não se apressa. Desce da elevação e segue para um ponto mais aberto, onde o som pode viajar sem obstáculos. Respira fundo mais uma vez, sentindo a dor fina nas costelas quando o ar entra rápido demais. Um novo rugido sai, desta vez mais curto, mais seco, carregado de urgência. É o som de quem não busca conversa, mas de quem exige posição. A resposta vem quase imediata. Outro rugido mais próximo, com a vibração de quem tem fôlego sobrando. O rei para. As orelhas giram, captando cada detalhe. A savana está atenta.
As fêmeas, onde quer que estejam, também ouviram. E os rivais jovens sabem que esta é a hora de medir mais do que territórios, é a hora de medir reinados. No silêncio que se segue, o velho líder percebe que o próprio coração acompanha o compasso do jogo. Batidas firmes, mas um pouco mais lentas, como se economizassem energia para o que vem. Ele não tem medo. O que sente é algo mais afiado. A consciência de que este chamado, fraco ou não, pode ser o último a sair de sua garganta com a coroa ainda em cima da cabeça. A noite ainda é jovem, mas a savana não dorme. O céu está carregado de estrelas frias, salpicadas como brasas distantes que não aquecem nada aqui embaixo. No horizonte, porém, há outra luz, não de fogo, não de lua, mas o brilho opaco e intermitente de partículas de poeira suspensas no ar. É um movimento sutil, quase imperceptível, mas para quem aprendeu a ler a paisagem, é um grito silencioso. A poeira não sobe sozinha, ela sobe com pressa, levantada por patas firmes, coordenadas, avançando como uma maré rasteira. O rei para no meio da rota. Os músculos traseiros ainda latejam do último trecho da patrulha, mas ele mantém o corpo ereto, o pescoço estendido, as narinas abertas. O vento traz mais do que cheiro, traz temperatura. O ar quente da movimentação recente se mistura ao frio da noite, carregando o perfume ácido de glândulas jovens e o sal fresco de suor recente. Há pelo menos 2, talvez 3. O passo deles não é furtivo, é firme, deliberado. Não vieram sondar, vieram chegar. Os olhos do rei, acostumados ao escuro, identificam sombras mais densas se movendo na linha onde a terra e o céu se encontram. São formas baixas quando avançam e altas quando param para observar, como se medindo a distância até ele. Não há pressa no cortejo, e isso diz muito. Um rival impaciente avança rápido. Um rival que caminha com calma é um rival que não teme a resposta. O rei sabe disso. A cauda se ergue levemente, não em ameaça, mas em postura de alerta. Ele não se esconde. Ao contrário, avança alguns passos até uma clareira baixa, onde a luz fria das estrelas recorta seu corpo inteiro contra a paisagem. Quer ser visto, quer que saibam que ele não foge, que ainda ocupa o centro da própria sombra. A poeira continua subindo ao longe, ganhando volume. Um estalo seco ecoa, talvez de um galho partido, talvez de um casco tocando pedra. Por um instante, o silêncio se alonga. O vento muda de direção, e o rei sabe que agora o cheiro dele corre até os jovens. É um momento de troca invisível. Eles sabem onde ele está, e ele sabe que eles sabem. É nesse espaço que reinados começam a morrer. A savana, curiosa, parece prender a respiração. Nem os insetos se atrevem a quebrar o ar denso. Então, um som, não um rugido, mas um murmúrio baixo, gutural, como se viesse de um peito que ainda está esquentando. É um anúncio, o equivalente ao bater de punhos antes do combate. O rei não responde de imediato. Inclina a cabeça levemente, como quem pesa palavras que não serão ditas, e volta a erguer o queixo. A postura é um recado antigo. Vocês chegaram cedo demais, ou tarde demais. A poeira no horizonte aumenta, se espalhando como nuvem rasgada. 3 silhuetas agora são visíveis, e o movimento coordenado indica que não são solitários oportunistas. São uma coalizão. Isso muda tudo. Não é apenas uma disputa de força, é uma disputa de números, e o rei sabe que em coalizões, mesmo a vitória custa caro demais para quem já gastou o corpo em batalhas passadas. Mas não há hesitação nos olhos dele. Ele sabe que não pode recuar aqui. Não diante desta poeira, não diante desta noite. Os sinais ao horizonte não são apenas prenúncio de confronto. São um convite para escrever a última página do próprio reinado. Eles chegam como a maré avança sobre a praia, não em um golpe único, mas em ondas controladas que testam o terreno antes de se lançar por inteiro. O rei, imóvel no centro da clareira, observa cada passo, cada mudança de postura. Os jovens não correm, eles caminham, e esse é o maior insulto. Não veem como invasores desesperados, mas como herdeiros certos de que a sucessão já está assinada. O primeiro a sair da penumbra é o maior dos 3. O corpo reluz sob a luz fragmentada da lua, e a juba curta, ainda fechada e espessa,
denuncia a força no auge. Ele para a poucos metros, sem rugir. Os olhos encontram os do rei e se fixam. É nesse momento que a savana desaparece, e só existe aquela linha invisível feita de tensão que conecta dois predadores separados por gerações. O segundo se posiciona à esquerda, ligeiramente atrás do primeiro. É mais magro, mais ágil, o tipo que não entra no primeiro embate, mas que espera pela abertura para atacar onde a defesa vacilar. Seus olhos, porém, não são de espera. São de cálculo constante, medindo a respiração do rei, o ritmo dos músculos, as pequenas variações no ângulo das patas. O terceiro, o mais jovem, se mantém mais distante, um pouco na sombra, mas o brilho dos olhos denuncia que está pronto para provar seu valor. Ele não encara diretamente. Seu olhar é cortante, mas oblíquo, como de quem ainda respeita, mas já não teme. O rei mantém o pescoço ereto, a cauda baixa, mas firme, como quem não desperdiça gestos. O silêncio é total, cortado apenas pelo som do vento passando pela grama alta. É nesse silêncio que se trava a primeira batalha, a da presença. Entre predadores assim, o corpo fala antes da garra. O maior dos jovens dá um passo à frente, e nesse instante, o rei avança um passo também. O chão cede sob o peso, soltando um som seco. Os olhos não se desviam. Cada piscada é medida, cada inspiração, um movimento estratégico. Os músculos do dorso do rei se contraem levemente, não para atacar, mas para mostrar que, mesmo envelhecido, ainda pode mover o corpo inteiro com a velocidade de um golpe. E então algo acontece, rápido, quase imperceptível. O segundo jovem, o mais ágil, inclina ligeiramente a cabeça para a direita. Um gesto mínimo que, para olhos humanos, não significaria nada. Mas ali, na linguagem crua da savana, é um sinal. O rei percebe. É um código de ataque combinado, mas também é uma confissão. Eles o estudaram, sabem de sua claudicação leve na pata traseira. O velho líder não recua. Ao contrário, gira o corpo de forma a ocultar seu ponto fraco, posicionando o lado mais forte contra eles. É um movimento que diz: vocês sabem da minha fraqueza, eu também. O encontro de olhares continua, pesado como pedra molhada. Não há pressa em romper a tensão, porque todos ali sabem que o primeiro a quebrar o silêncio dará ao outro a vantagem de escolher o ritmo da guerra. E no jogo dos reis e pretendentes, ritmo é quase tudo. Não há grito que anuncie, não há poeira que exploda. O confronto começa com a lentidão das coisas inevitáveis. O rei dá meio passo à frente, e o maior dos jovens responde do mesmo jeito. A distância entre eles já não é medida em metros, mas em músculos contraídos. É como se cada um arrastasse uma corda invisível, testando a resistência antes de puxar com força. O ar é denso. Cada respiração é um manifesto. O rei inclina levemente o tronco, deslocando o peso para a pata dianteira esquerda, enquanto a traseira direita, a mesma que carrega a cicatriz antiga, fica ligeiramente protegida. É um gesto calculado, aprendido em anos de duelos para esconder a vulnerabilidade sem demonstrar medo. Os jovens percebem, e é justamente o mais ágil, o segundo na formação, quem começa a se mover em um arco lento, tentando abrir o flanco. O rei acompanha com o olhar, mas não cede terreno. Dá um giro mínimo de ombros, suficiente para manter ambos na linha de visão. A cauda corta o ar como um pêndulo pesado, marcando um ritmo invisível. E nesse compasso, o primeiro golpe surge. O maior dos jovens avança, não com um salto total, mas com um empurrão de ombro, testando a base do adversário. O impacto é seco, o som de carne batendo contra carne, e o rei responde com um empurrão lateral que desloca o rival e ergue uma pequena nuvem de poeira. O terceiro jovem, o mais novo, avança um passo, mas recua logo em seguida, ainda medindo a cena. É como se esperasse a ordem tácita que, na hierarquia dos predadores, só o mais forte entre eles pode dar. O rei percebe essa hesitação e a explora. Dá 2 passos na direção dele, forçando o trio a se reposicionar. Não é um ataque real, mas obriga os 3 a revelar as próprias intenções na movimentação. A dança se intensifica. Os corpos descrevem círculos amplos, cada um tentando conduzir o outro para um ângulo vantajoso. Há momentos em que as cabeças quase se tocam,
e a tensão elétrica que corre por entre as jubas é palpável. As garras, ainda recolhidas, arranham o solo arenoso, deixando marcas paralelas que contam a história da paciência antes do sangue. O vento muda e, com ele, o cheiro. Agora, o odor de adrenalina toma o ar. O rei sabe que isso não é apenas sobre força, é sobre resistência. Quem ceder primeiro ao cansaço perde. E ele, apesar do corpo pesado e do fôlego mais curto, tem algo que os outros não têm. Memória de combates longos, de noites inteiras passadas nesse mesmo jogo de cercar e recuar. De repente, o maior dos jovens faz o primeiro ataque real. Salta com as patas dianteiras erguidas, mirando o peito do rei. Mas o velho líder não tenta desviar. Ele avança contra o golpe, absorvendo o impacto no ombro e usando o peso acumulado para derrubar o adversário no chão. A poeira explode. O som de garras raspando contra o couro ecoa, e por um instante, o silêncio da savana é rompido por um rosnado grave que não parece envelhecido. Os dois jovens restantes se movem rapidamente para cercar, mas o rei já está de pé girando o corpo para mantê-los alinhados à frente. Ele respira fundo, o peito subindo e descendo em ondas lentas, e um brilho frio cruza seus olhos. A dança continua, mas agora o compasso mudou. Ele ditou o primeiro movimento real, e fez isso sem ceder a um passo em falso. A poeira ainda flutua no ar quando o rei decide que é hora de mudar o jogo. O embate direto é possível, mas o custo seria alto demais. Ele sente o peso nas patas traseiras, o ardor nas costelas e aquela dor aguda que sempre retorna quando precisa girar rápido demais. É o corpo lembrando que nem toda vitória é medida pelo que se conquista, mas também pelo que se preserva. O maior dos jovens, recuperado da queda, dá sinais claros de que está pronto para outro ataque. Os outros dois, atentos, começam a fechar o cerco, diminuindo a distância em um compasso quase coreografado. O rei mantém a cabeça erguida, os olhos fixos, mas a mente já traça um recuo estratégico. Ele sabe que na linguagem crua da savana, recuar é uma linha tênue. Se for rápido demais, é fuga. Se for lento demais, é provocação para o ataque final. Precisa ser no ritmo exato que transmita a escolha, não medo. Com um giro suave, ele se afasta 3 passos, nunca oferecendo as costas por completo. O movimento abre espaço entre ele e os rivais, forçando-os a avançar para manter a pressão. Ele dá mais 2 passos para trás, agora sobre terreno que conhece bem, uma área ligeiramente inclinada, onde a gravidade favorece a defesa. A posição é um recado silencioso. Se vierem, será no meu campo, não no de vocês. O maior dos jovens solta um rugido curto, como um soco de som tentando pressionar. O rei não responde com a garganta, responde com postura, o dorso arqueado, o olhar firme, as patas bem fincadas. É uma linguagem que os mais velhos dominam. Mostrar que não há desistência, apenas reposicionamento. Os 3 rivais se olham rapidamente, e é nesse instante que o rei lê a hesitação. Eles sabem que atacar aqui significa entrar num terreno de controle dele. O vento sopra trazendo o cheiro da vegetação densa logo atrás, um aviso de que se ele recuar mais um pouco, poderá usar os arbustos como barreira para ataques laterais. O rei dá o último passo do recuo. Está agora na borda de um semicírculo natural, formado por pedras e moitas, um anfiteatro improvisado, onde a luta se tornaria ainda mais desgastante para quem tentar cercá-lo. É o suficiente. Ele para, respira fundo, e a cauda faz um movimento lento de um lado para o outro, não de impaciência, mas de cálculo. Os jovens não avançam, permanecem a uma distância respeitosa, soltando resmungos baixos, como se ainda decidissem se vale a pena forçar o ataque. E é nesse momento que o rei sabe que a retirada funcionou, não como rendição, mas como uma escolha que mantém a narrativa do poder intacta. Ele recuou porque quis, não porque foi expulso. A savana assiste em silêncio. Não há aplausos, não há testemunhas que aplaudam estratégia, mas há o respeito invisível que corre no ar, o mesmo respeito que mantém predadores vivos por mais tempo do que a força bruta permite. O rei, agora imóvel, sabe que essa pausa não é o fim. É apenas a abertura para o próximo movimento. A noite já dominou o céu por completo.
e a lua, quase cheia, recorta tudo em prata e sombra. Mas, entre as sombras, há algumas que se movem de maneira diferente. Não seguem o vento, não obedecem à curva da vegetação. São sombras vivas, com peso e intenção. O rei, agora na proteção parcial do anfiteatro natural, mantém a cabeça erguida e as orelhas girando como antenas, captando cada ruído que se atreve a quebrar o silêncio espesso. O trio de rivais não desapareceu, apenas se dispersou como fumaça que se espalha antes de voltar a se condensar. O maior deles se mantém à frente, ainda na linha de visão. O segundo, o mais ágil, some por alguns instantes, até que um estalar seco de galho à esquerda denuncia seu deslocamento. O terceiro, esse o rei não vê, e é justamente o que incomoda mais. No jogo dos predadores, o que se enxerga pode ser enfrentado. O que se perde na sombra é o que mais ameaça. O vento muda, trazendo o cheiro úmido da vegetação baixa, misturado ao odor quente de corpos em movimento. Há algo no ar que não pertence apenas aos jovens leões. Um segundo conjunto de aromas se mistura. O cheiro acre de hienas, talvez atraídas pelo possível confronto, talvez apenas espreitando para recolher o que sobrar. A presença delas é mais do que incômoda, é estratégica. No caos, um único erro pode abrir espaço para um ataque oportunista. A luz da lua cria silhuetas irregulares no solo, distorcendo formas e confundindo profundidades. O rei se desloca alguns passos para o lado, mantendo o terreno favorável, e percebe que as sombras mais distantes também se movem para compensar. É uma dança silenciosa, onde cada passo seu é respondido por um passo deles, sempre na mesma cadência, sempre com a mesma distância medida. De repente, um som baixo, quase um suspiro, vem de trás de uma moita próxima. Não é vento, não é inseto, é respiração. Ele não vira de imediato, espera. O truque de um líder veterano é nunca mostrar que percebeu antes da hora. Apenas quando o som se repete, mais longo desta vez, ele gira lentamente a cabeça e ali, por um segundo, vê um par de olhos brilhando na escuridão. O terceiro jovem, parado, imóvel, mas próximo o suficiente para que um salto pudesse fechar a distância. A tensão é tão densa que o ar parece preso. Os músculos do rei estão prontos, mas não tensos demais. Há um equilíbrio perigoso entre preparação e desgaste. O silêncio da savana nesse momento é enganador. A vida continua, mas longe dali, porque o epicentro agora é essa clareira onde o velho líder e os aspirantes ao trono se medem não apenas pela força, mas pela paciência. As sombras se aproximam, não com velocidade, mas com a inevitabilidade de algo que sabe que o tempo está a seu favor. O rei sente o peso da noite nas costas, a umidade fria entrando pelas falhas da juba, e no fundo do peito, aquele instinto agudo que sempre lhe disse quando a hora estava chegando. Ele sabe que não pode ficar parado por muito mais tempo. Se o cerco se fechar demais, qualquer movimento será uma aposta arriscada demais para quem já gastou quase toda a moeda da juventude. Mas ele também sabe que, às vezes, é o predador encurralado que decide o momento do ataque. E essa escolha, por enquanto, ainda é dele. O cerco é silencioso, mas o peso dele começa a comprimir o ar. O rei sente nos ossos que a noite está mais curta do que parece, e que cada minuto que passa é um degrau a menos na escada da liderança. Ele ergue a cabeça, inspira fundo e deixa o peito inflar, não para o rugido de domínio de antigamente, mas para um chamado diferente. Um chamado que, mais do que intimidar, quer saber quem ainda o escuta. O som que sai não é o trovão puro dos anos dourados. É mais baixo, mais áspero, carregado de uma vibração grave que se espalha pelo chão como se fosse um tambor distante. É um rugido longo, sem pressa, medido na cadência de quem já aprendeu que o tom certo pode ser mais eficaz que o volume. Cada nota prolongada carrega o cheiro dele, espalhado pelo hálito quente que o vento captura e leva adiante. Na savana, um chamado assim é mais do que voz, é mensagem. E para quem sabe ouvir, há detalhes escondidos. A força que ainda existe, o desgaste que já não pode ser ocultado, a urgência mascarada de solenidade. Os rivais jovens à frente não se movem, apenas observam, e o maior deles
inclina levemente a cabeça, como se também estivesse curioso para ver quem, além deles, responderá. O eco do rugido se perde entre as árvores mais baixas e o campo aberto. Por alguns segundos, há apenas o retorno seco do silêncio. Mas então, à distância, um som quebra a espera. Outro rugido, mais rouco, mais distante, vindo de um ponto onde o horizonte já se confunde com a escuridão total. Não é um chamado de submissão, tampouco um desafio direto. É uma resposta curta, quase protocolar, que diz: ouvi você, estou aqui. O rei fecha os olhos por um instante, reconhecendo o timbre. Não é amigo, mas também não é inimigo declarado. É um aliado de ocasião, um daqueles que só aparecem quando há ganho potencial e desaparecem quando o risco supera o prêmio. O som se aproxima em cadência lenta e logo o vento traz o cheiro conhecido. Um macho robusto, mais jovem que ele, mas já calejado o suficiente para entender que um confronto equilibrado entre forças pode gerar oportunidades inesperadas. Os três rivais percebem a mudança no ar. O mais ágil, à esquerda, dá um passo de recuo instintivo, não por medo, mas para reposicionar-se. O maior mantém a postura, mas as orelhas giram rápido, captando a aproximação. O terceiro, o mais jovem, parece inquieto, olhando de um lado para o outro como se tentasse calcular a nova configuração do tabuleiro. O rei não sorri. Reis não sorriem. Mas o brilho que cruza seus olhos é suficiente para dizer que entendeu o jogo. Ele não chamou por lealdade, chamou para criar escolha. E na savana, quem tem escolha ainda não perdeu a coroa. A resposta do aliado não traz garantias. Ele pode estar vindo para equilibrar a disputa, ou para se aproveitar do desgaste de todos. Mas, por enquanto, apenas a sua presença muda o peso das sombras ao redor. E para um rei que mede cada fôlego como se fosse o último, isso já é o suficiente. Ele surge como um vulto que o vento empurra para dentro da cena. Não há pressa em seus passos, nem a arrogância do jovem que quer provar algo. Há cálculo, e cálculo é mais perigoso do que ímpeto. A lua recorta o corpo robusto, a juba mais densa do que a do rei, mas ainda sem a pratez das cicatrizes velhas. É um animal no auge da força física, com os ombros largos, as patas firmes e os olhos de quem pesa ganhos e perdas antes mesmo de decidir se respira mais fundo. O rei o observa como se estivesse diante de um tabuleiro. Conhece esse macho, não pelo afeto, mas pela memória de ocasiões em que os dois se encontraram à beira do conflito e recuaram por conveniência. Um sobrevivente nato que não aposta em batalhas sem lucro e não hesita em mudar de lado quando a balança pesa demais contra si. É esse tipo de aliado que chega agora, atraído não pelo vínculo, mas pela matemática invisível que rege a savana. O trio de rivais se remexe. O maior mantém a posição à frente, mas os outros dois se afastam alguns passos, ajustando o cerco para incluir o recém-chegado. Não há rugidos, não há ameaças verbais. O diálogo está nas caudas que se movem lentamente, nas orelhas que giram em microajustes, nas narinas que tremem medindo distâncias e intenções. O aliado para a poucos metros do rei, sem se alinhar completamente, mas também sem se colocar ao lado dos jovens. É uma posição neutra apenas na aparência. Na prática, é uma manobra para observar melhor e decidir qual lado oferece mais garantias de sobrevivência e domínio. Ele não olha diretamente para o rei. Fixa o olhar no maior dos jovens, como quem mede um adversário antes de escolher se vai enfrentá-lo ou cortejá-lo. O vento traz os cheiros misturados, o suor quente da tensão, o pó fino levantado pelos movimentos e o odor mais velho do rei, impregnado de histórias. O aliado os respira fundo, como se tentasse decifrar um código secreto no ar, e então, sem aviso, solta um rugido curto, grave, um som que não promete nada, mas exige respeito imediato. A reação é sutil, mas clara. O maior dos jovens não recua, mas ergue levemente a cabeça, sinalizando que recebeu o recado. O rei entende. O aliado está anunciando que, se entrar na disputa, não será como peça secundária, e que qualquer lado que o queira terá de abrir espaço para seu próprio peso. O rei, sem se mover muito, gira apenas o suficiente para que suas silhuetas se alinhem na mesma direção. É um gesto mínimo, mas que comunica.
Por agora, caminhamos juntos. O aliado não responde com gesto igual. Apenas mantém a posição, a cauda oscilando como pêndulo que marca o tempo até a próxima decisão. A savana silenciosa parece prender a respiração. Não há como saber se o próximo movimento será avanço, espera ou traição. Mas, no fundo, o rei reconhece o valor desse momento. Enquanto o aliado estiver na clareira, o trono ainda não está totalmente cercado. E para quem já sente o peso dos últimos dias, adiar a queda é por si só uma vitória. Não há palavra, não há acordo explícito. Mas quando o aliado dá 2 passos lentos para o lado, alinhando-se com o rei de modo que seus corpos formem uma muralha viva, a savana entende. Por enquanto, são 2 contra 3. O ar parece mudar de densidade. O frio da noite é empurrado para trás pela tensão quente que emana daqueles corpos lado a lado. É uma formação que fala em silêncio. 2 machos que conhecem o peso da luta e o valor de cada segundo antes dela começar. O rei sente o ombro do aliado próximo, mas não encosta. A distância é milimétrica, medida para não parecer dependência, mas também para que o espaço entre eles seja uma zona de ataque, um corredor pronto para ser usado se um dos jovens tentar atravessar. O aliado, por sua vez, mantém a postura levemente diagonal, o suficiente para vigiar a linha da frente e o flanco ao mesmo tempo. É uma formação de veteranos, mesmo que um deles ainda não carregue todas as marcas. Os 3 jovens não avançam de imediato. A chegada do aliado mudou o cálculo, e cálculos levam tempo. O maior deles, ainda à frente, começa a caminhar lentamente em um semicírculo, forçando o rei e o aliado a girarem para manter o alinhamento. O mais ágil, à esquerda, mantém a dança de aproximação e recuo, como se quisesse provocar uma abertura. E o mais jovem, à direita, dá passos pequenos, mas constantes, buscando fechar a retaguarda. O rei não se deixa pressionar. Ele e o aliado movem-se juntos, como se estivessem ligados por uma corrente invisível. Cada deslocamento é espelhado, cada passo cria um novo ângulo de defesa. É como se dançassem não para se aproximar, mas para impedir que os outros ditassem o ritmo. E essa recusa em ceder o controle é por si só um ataque silencioso. O vento sopra mais frio, trazendo o som distante de animais noturnos que não ousam se aproximar. Há cheiro de tensão no ar, aquele odor metálico que nasce quando músculos ficam tempo demais prontos para explodir. O aliado respira fundo, o peito se expandindo e comprimindo como um fole de guerra. O rei acompanha, e por um instante, os 2 rugem juntos. Não o rugido pleno da dominação, mas um coro grave que ecoa no solo e treme a vegetação baixa. É um som que não afasta completamente os jovens, mas que os obriga a repensar à pressa. O maior dos 3 para a poucos metros, o corpo arqueado, as orelhas voltadas para frente. Seus olhos vão do rei ao aliado, medindo se aquele pacto momentâneo é sólido ou se existe uma fissura explorável. Mas não encontra abertura. A postura é firme, os flancos estão cobertos, e o espaço entre os 2 veteranos é uma promessa de contra-ataque mortal. Por alguns instantes, ninguém se move. O silêncio pesa tanto quanto o ar antes de uma tempestade. O rei sabe que não importa o que aconteça depois. Este momento é um último ato digno de um reinado. Ali, lado a lado com um aliado que só está presente porque vê vantagem, ele mantém a coroa não pela força absoluta, mas pela habilidade de transformar minutos em muralhas. E quando finalmente o maior dos jovens recua meio passo, a savana entende que aquela formação funcionou. Não como vitória definitiva, mas como o tipo de resistência que será lembrada. Para um rei no fim de sua estrada, isso vale tanto quanto o ouro do território. O recuo dos jovens não é fuga, é cálculo. Eles sabem que ainda tem a noite inteira para testar as defesas. E o rei sabe que cada minuto a mais é uma drenagem lenta da energia que lhe resta. É por isso que ele decide que não será caçado até o corpo ceder. Será ele quem escolherá o terreno onde a história vai fechar seu círculo. Um líder não morre onde é encurralado. Morre onde quer ser lembrado. Com um passo pesado, ele começa a se deslocar, não como quem se retira, mas como quem conduz uma procissão silenciosa. O aliado acompanha, ainda próximo, e os jovens seguem à distância, como sombras que não largam o cortejo. O caminho que o rei traça
Não é o mais curto nem o mais fácil, é o mais simbólico. Ele atravessa um corredor de árvores baixas, onde a lua se fragmenta em 1000 pedaços de luz, e segue em direção a uma elevação rochosa que domina o vale. É ali, naquele alto, que anos atrás ele rugiu com tanta força que o som se espalhou por 3 dias de caminhada, atraindo fêmeas, afastando rivais e marcando um território que parecia infinito. Foi ali também que derrotou com um único golpe um pretendente que ousou atacá-lo pelas costas. Cada pedra desse lugar tem o cheiro dele impregnado. Cada galho lembra a sombra que ele projetava quando o sol se punha atrás de sua juba. O terreno é perfeito para o que ele quer. Estreito o suficiente para evitar que seja cercado com facilidade, mas aberto na frente para que todos possam vê-lo. É um campo que não esconde nada. Quem entrar, entra para lutar, sem arbustos para ocultar falhas ou manobras. Para um velho rei, é também o último palco digno. O aliado, ao perceber o destino, lança um olhar lateral rápido. Não há palavras, mas o gesto é claro. Ele entende que o rei está escolhendo não só a geografia, mas o cenário para seu possível fim. E embora o aliado seja movido por interesse, há no seu silêncio algo que beira o respeito. Os jovens se espalham na base da elevação, estudando o caminho. Eles sabem que subir ali será entrar no campo do rei, e por mais que a idade pese, o terreno inclina as chances para quem o conhece. A lua alta banha tudo com uma luz pálida, e o vento noturno sopra forte, levando para longe o cheiro do medo, deixando apenas o do desafio. No topo, o rei para. As patas fincam no solo de pedra e poeira, as garras arranham a superfície áspera, soltando faíscas invisíveis. Ele ergue a cabeça, olha o horizonte e respira fundo. É como se o ar daqui fosse mais limpo, mais antigo, carregado de memórias. A savana se abre diante dele como um livro lido 1000 vezes, mas que agora terá a última página escrita. O aliado se posiciona ao lado, mantendo-se um pouco atrás, como se concedesse ao rei o centro do palco. Os rivais lá embaixo esperam, e o silêncio é tão profundo que o som distante de uma coruja parece próximo. O rei sente o coração pesado, mas não de cansaço, de propósito. Ele sabe que escolheu o lugar onde quer cair, e ao fazer isso, já escreveu a primeira linha do seu epílogo. O vento sopra mais frio no alto da elevação, fazendo a juba do rei se abrir e fechar como uma bandeira antiga prestes a ser recolhida. Ele permanece imóvel por um instante, sentindo o peso do próprio corpo, o peso do ar e, acima de tudo, o peso do momento. Lá embaixo, os 3 jovens se aproximam em linha aberta, cautelosos, enquanto o aliado mantém a posição ao lado, o corpo relaxado, mas os olhos atentos, como quem sabe que está prestes a presenciar algo que não se repete. O rei inspira profundamente, enchendo o peito até onde a dor permite. O ar frio desce como lâmina, cortando por dentro, mas ele não interrompe o movimento. Segura a respiração por um segundo e então solta o rugido. Não é apenas som, é a soma de todos os sons que ele já fez na vida. É o chamado das madrugadas em que a savana lhe pertencia, é o aviso de guerra dos confrontos antigos, é a voz que fez tremer ossos de rivais e que embalou fêmeas sob a lua. É tudo isso comprimido em um único estouro de garganta. O rugido começa grave, tão profundo que o chão parece absorver parte dele antes que suba para o ar. Depois, cresce, quebrando a barreira da dor e empurrando as notas agudas até a garganta arder. Não é perfeito. Há falhas, há arranhões, há quebras curtas, mas cada imperfeição é uma marca de autenticidade. É a voz de um rei que não tenta parecer mais jovem, mas que mostra exatamente o quanto viveu. A savana responde em silêncio absoluto. Nem os insetos ousam retomar o canto. O eco viaja pelo vale, ricocheteando nas pedras e desaparecendo no horizonte como um trovão que não anuncia chuva. O aliado ao lado mantém o olhar fixo sem mover um músculo, como se o rugido também o atravessasse. Lá embaixo, os jovens param por alguns segundos e, por mais que tentem disfarçar, a pausa denuncia algo raro: respeito involuntário. O rei, com o peito ardendo e a respiração pesada, mantém a postura ereta. Os músculos tremem discretamente, mas ele não cede à gravidade. É como se quisesse que todos entendessem que o rugido não foi um ato desesperado, foi uma declaração.
Uma assinatura no ar, dizendo que, independentemente do que acontecer nos próximos minutos, este território teve dono, e esse dono não caiu em silêncio. Quando o som finalmente se apaga, só resta o vento. A lua ilumina o rosto do rei, revelando os olhos úmidos, não de fraqueza, mas da mistura de esforço e memória. É o olhar de quem sabe que acabou de gastar o último rugido digno de um trono e que não há outro igual esperando na garganta. Mas também é o olhar de quem entende que, às vezes, a história não precisa ser contada pela vitória, mas pela maneira como se enfrenta o fim. O silêncio depois do último rugido é quase físico, pesado como pedra molhada. Lá embaixo, os jovens retomam o avanço, não mais com o ímpeto impaciente de quem caça, mas com a cadência cerimonial de quem participa de um rito antigo. Eles sabem que o que está prestes a acontecer não é apenas uma disputa de território, é uma troca de eras. O aliado ao lado do rei permanece imóvel, seu corpo uma parede quente, que ainda não decidiu se vai segurar ou se vai abrir passagem. O rei respira fundo, 1, 2 vezes. O peito sobe e desce com esforço, mas cada fôlego é firme. Ele sente as patas queimarem pelo atrito da pedra áspera, sente o coração pesado no compasso mais lento, mas não há recuo no olhar. Ele não vai descer da elevação como fugitivo. Se for derrubado, será aqui onde escolheu, com o céu aberto como testemunha e a lua alta iluminando o último capítulo. Os rivais se espalham em um semicírculo, fechando o ângulo de fuga. O maior avança primeiro, os músculos do ombro se contraindo antes do salto. O rei não espera. Dá um passo à frente e encontra o impacto com o corpo inteiro, o som seco do choque reverberando pela pedra. O ar se enche de poeira e pelos soltos, e a luta se transforma em um redemoinho de corpos que giram, empurram, mordem e resistem. O aliado se move, não para atacar diretamente, mas para bloquear o mais ágil dos jovens, travando-o com a força do peso e atrasando seu avanço. O mais jovem, por outro lado, escala pela lateral, tentando encontrar o flanco vulnerável do rei. Mas o velho líder, mesmo com o corpo gritando em dor, gira rápido o suficiente para interceptar. A pata dianteira golpeando com força que ninguém esperava de um animal na beira do colapso. Os segundos se esticam como minutos. Há sangue no ar, dele, dos outros, talvez de ambos. O vento sopra forte, levantando poeira que cola na juba e nos olhos, mas ele não recua. É como se cada golpe recebido fosse uma confirmação de que ainda existe, e cada golpe dado fosse um lembrete para a savana de que seu corpo não esqueceu como é ser rei. A luta não tem pausa. O maior dos jovens volta ao ataque, e desta vez o impacto faz o rei perder um joelho, mas ele se ergue de novo, sacudindo a cabeça, os olhos ardendo de determinação. O aliado, mesmo com o cálculo sempre presente, agora mantém o flanco coberto, impedindo que o cerco feche completamente. É como se por um momento o interesse se transformasse em respeito genuíno. E então, num instante que parece durar uma vida, o rei para de avançar. Não porque desistiu, mas porque entendeu que está no ponto que queria. Ele está de pé, o corpo arqueado, o sangue escorrendo lento pela pata dianteira, o olhar fixo nos 3 rivais. Não há mais rugido, não há mais corrida, apenas a postura final, firme, imponente, incontestável. É o retrato de um reinado que não se ajoelha, mesmo quando a coroa já escorregou. Quando os jovens finalmente fecham o último espaço, a lua ilumina a cena como um holofote silencioso. E na linguagem muda da savana, todos ali entendem. O rei não caiu. Ele escolheu onde ficar de pé, até o fim.